Encolheu a bunda? Tô vendo as bolas de tiro. Olha lá, tá marrom já. Amarelo já. Cara, viaja nas telas, né? Mas que é boa. É isso, cara, dá um sonho. Ui. O que é que é, Carlos? O azul? Bora, Raul. Quem que é? O de azul? Porradão dela vai por cima do pé do Yashiro, mano. O jogo é feio, o Jack. Ninguém só salva coelho, principalmente. Pô, não precisa salvar pra cima, não. Caraca! É! Por essa ele esperava. Bateu o nome do banda, tu morrerá de banda. Porra! Eu falei que tu morrer de banda? 98 sou eu, irmão. Porra, não é? Não é meu, porra. Não, vem cá, você não desculpa, não. Deu certo. Mas como é que faz de gravar agora? É.